beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid? A felicidade de um passa a ser a felicidade do outro. A tristeza de um passa a ser a tristeza do outro. É isso que nós chamamos de amor. For a thousand more. Time stands still. Para eles é um momento de grande alegria e de profunda emoção. Por isso que todos nós fomos por eles convidados, somos então também muitos importantes. Pois, com a nossa oração eterna, com o nosso sentimento de amor e de carinho, junto a eles pediremos a Deus que sua bênção seja derramada, para que possam viver juntamente por todos os dias de suas vidas. Eu, Thiago, te recebo, Bárbara, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida.